Oiê, meus lindos, minhas lindas, tudo bem? Pessoal, trago aqui hoje para vocês caixa da Avon Campanha 20. Ó, Campanha 20, tá? Esse aqui é o meu cadastro. Chegou uma caixa no meu nome, uma caixa no nome do meu marido. Eu não bati o meu objetivo dessa vez. Vieram algumas coisas aqui faltando. Que foi um kit de panelas que, na verdade, eu resgatei no meu Mundo Avon. E esse batom pó marque na cor magenta também veio faltando, que eu não sei se era algum brinde. E vieram aqui também alguns incentivos que eu conquistei. Foram cinco itens que assim que eu achá-los aqui na caixa, eu mostro para vocês, tá? Para o vídeo não ficar muito longo, eu vou primeiro abrir a minha caixa e já libero o vídeo. E ainda hoje mesmo eu libero o vídeo do meu marido, tá? Então aqui eu só cortei as laterais. Então já vou pedindo aí para vocês deixarem o meu like, que é muito importante, vocês sabem disso, né? A gente cansa de falar. De quem não for inscrito, se inscrever no canal. Para ficar por dentro de tudo. Opa, balancei vocês aqui com plástico bolha. Então vamos lá. O que temos aqui? Tô aqui com a minha colinha, que é o meu caderno, que algumas coisinhas, poucas coisas. Eu peguei de pronta entrega, mas a maioria já tá tudo vendido, é tudo pedido de cliente, tá? Então vamos lá. Aqui de cara veio essa case multiuso preta, na verdade são duas, ó, de cliente. Esse pote de panelas aqui do MasterChef, tá? Também de cliente. Essas duas caixinhas de sabonete aqui, frutas, eu vi lá na reunião, né, de Natal, e eu peguei de pronta entrega, tá? Deixa eu ver se eu consigo abrir uma aqui pra vocês. Mas na verdade, gente, acho que eu não vou abrir, não. Por quê? Porque tem foto dela lá no meu Instagram, tá? Já tem foto dela lá. Então acho que eu não preciso abrir, tá? Quem quiser a foto deles, vocês vão lá no meu Instagram, que é @presentessamanta, tudo junto. E vocês podem pegar à vontade, tá bom? Um desse óculos aqui, que é um canudo, né? Na verdade, canudo divertido, de cliente. Esse também, de cliente. Bom, é tudo. Ó, o que eu não falar aqui. O que for meu, eu falo, tá? De pronta entrega. O resto é porque é tudo de cliente. Gente, esse negócio é grandão, ó. Bem grandão. Eu já tinha visto lá na reunião. Também tem foto disso aqui. Desse porta-ração aqui lá no meu Instagram. Aqui é um depilador nasal. Eu vendi, lembra aquele vídeo que eu mostrei pra vocês? Que eu peguei, que eu mostrei pra vocês como vender com o vídeo do Instagram, lembra, Piriri Pororó? Eu vendi algumas bases. Então, deixa eu ver aqui. Uma dessa daqui é a minha, que é a base rosado médio. Uma dessa é minha, tá? Aqui, ó, tem cinco. Gente, eu tinha mais. Aqui tem cinco. Acho que no cadastro do meu marido talvez tenha mais, não lembro. É tudo pedido de cliente, com exceção uma que é minha, que na verdade eu queria bege médio, mas eu peguei a rosado médio pra ver se dá. Porque eu tinha mais quatro pedidos da bege médio e deu como falta. Acreditam? Ai, fiquei doida. Esses dois aerossol aqui é pra mim. Tava bem, um preço bem bacana lá no site. No site não, na nossa revista. Aí eu peguei pra mim. Então é pro meu uso, tá? Isso daqui é uma calcinha. Acho que são duas. Só que uma é G, duas iguais. Cadê a outra? Deve estar por aí. Só que uma é G e uma é M, se eu não me engano. Esse daqui é aquela cortina de pia.
protetor de calcanhar. Esse aqui é o saquinho bala, daqueles kits do creme de mãos. São três, né? Que é um de maracujá e menta, um de erva doce e um de erva doce e lavanda. Eu também peguei um kit só pra deixar de pronta entrega, tá? Então vem com um desse e cadê o outro? Daqui a pouco a gente acha o outro. Gente, tô cega. Daqui a pouco a gente acha o outro, tá? Vou até deixar de ladinho aqui, que eu não tô vendo qualquer coisa. Não veio lá constando falta, não. Uma água micelar. A cliente aproveitou, ela comprou esse, se não me engano. Não. A gente não lembra agora. Eu sei que era um que você ganhava uma luva de silicone pequena. Acho que era comprando esses dois, você ganhava luva de silicone pequena, uma coisa assim, tá? E aí, eu tive mais outra que luva de silicone vendida. E dois desse creme depilatório de corpo também, tudo de cliente, tá? Deixa eu ir colocando aqui do lado. Essa base na cor amêndoa de cliente. Esses cremes de pés aqui também, tudo de cliente. A gente não tá cabendo mais nada. Esse protetor solar, foram dois combinhos, assim, com dois de fator 50, que tava lá na revista, que saía mais em conta. Então, um foi pedido de cliente, né, um combo. E o outro combo, eu comprei aqui pra casa, que eu vou viajar no final do ano. Alô, Bahia, quem for da Bahia, final do ano, eu vou passar o Natal em Salvador, lá em Porto Seguro. Tá bom? Vou lá pra Porto Seguro. Então, quem for aí da Bahia, tô chegando na parada, hein? Daqui uns dias, mais precisamente dia 21 de dezembro, eu vou pra Porto Seguro, gente. É uma base na cor bege, base não, um pó. Na cor bege médio. Depois eu abro e vejo se tá tudo ok. Né? Aqui é outra calcinha. Achei. É igual. Só o tamanho que muda. Um protetor fator 30 de 200. Pedido de cliente. Então vamos lá. O que que eu ganhei? Essa Big Stream aqui é premium. Tá? Incentivos. Então achamos um. Aqui. Achei o outro creme de mãos, então tá correto. Um desse fluido finalizador da Avon Techniques. Um dessa máscara facial de ouro aqui, da Renew Ultimate. E o que temos aqui? Foram três dessa cobertura brilhante aqui para unhas, foram três. Tivemos aqui esse esmalte, deixa eu ver se é. Não, esse esmalte aqui acho que é pedido de cliente, que não é esse esmalte não. Ai gente, não sei, tô perdida. Não sei, não sei, não sei, não sei. Esse daqui é o delineador retrátil para olhos. Faz parte do incentivo. Não, faz parte do incentivo nada. Esse aqui é pedido de cliente, tá? Esses dois aqui, ó. Lápis para delinear olhos na cor marrom noite. Os dois na cor marrom noite são... Faz parte do incentivo. Falta achar mais dois negocinhos. Pedido de cliente, de novo, essa 5-in-1 aqui, vende bem dela. Temos aqui alguns esmaltes, esse preto, ah, esse aqui é novo, peraí. Pera que eu vou abrir pra vocês. Esse aqui, gente, é o Pink Brilho. Oh,
chocada. Olha que lindo. Pedido de cliente. Esse daqui é o preto reluzente. Muita calma nessa hora. Lindo também de morrer. Olha só. Bem lindo. Esse daqui é o rosa cintilante. Que é o quê? Que não é nada, gente. Olha, é bem escuro. Parece mais um vinho. Não sei se aqui é pedido de cliente, não. Acho que não. Esse faz parte do incentivo. Temos aqui... Gente, olha. Azul galáxia. Lindo, né? Lindo, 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 lindo. Tudo da mesma cliente. Ela pediu 4 desses cristais Flyker, sei lá como chama isso aqui. Ela pediu 4, olha. Esse branco diamante. Lindo, né, gente? Bem lindo. Bem lindo, lindo, lindo. Que isso? Isso aqui é um batom na cor rosado cristalino. Esse é pedido de cliente. Então, gente, de incentivo foram esses daqui, ó. Esse 2, esse esmalte e esse outro esmalte aqui, rosa cintilante, tá? 5 itens. Do meu marido eu bati a meta, tá? Acho que é por isso que veio. Aqui vem a revista da campanha 3, ó. Linda. Se quiserem que eu grave a revista, vocês falem que eu gravo. Aqui a moda e casa. E aqui a Avon comigo. Tá? Então, aqui minha caixa acabou. Foram esses meus pedidos, ó. Caixa finalizada. Eu vou soltar também um vídeo do meu marido, tá? Só vou gravar separado pra não ficar muito longo. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado muito. Deixem o seu like, se inscrevam no canal. E eu volto aí com mais vídeos, tá bom? Fui!